Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo vou falar para vocês os melhores fones Bluetooth sem borrachinha, na minha opinião. Todos esses fones eu já gravei o review completo. Se você quiser saber mais detalhes, vou deixar algumas sugestões nos cards. E se você quiser comprar qualquer um desses fones, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Já chegue nesse vídeo deixando o seu like, inscreva-se, ative as notificações. Eu vou falar um pouco sobre cada um desses fones e também vou falar o preço de cada um desses modelos no momento que eu estou gravando esse vídeo. Este é o fone Edifier X2. Olha os detalhes deste modelo. Eu achei bom o material da case e também o material dos fones. Eu achei que o fone fica bem protegido dentro da case. Olha os detalhes dos fones. Ele conta com touch. Sobre a qualidade de som, eu achei que ele tem um som alto, bons agudos, mas eu achei que ele não conta com muitos graves. Mesmo assim, eu achei boa a qualidade de som deste fone pelo preço. E sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 7 horas de música contínua, depende do volume. Ele também conta com o modo game. Este fone também tem IP54 resistente à água. E ele conta com Bluetooth 5.1. E se você quiser comprar este fone, eu vou deixar o link da loja oficial Edifier no AliExpress na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 123. Este é o fone Halo MoriPods. Olha os detalhes da case deste fone. Eu achei bastante bonito o design da case deste modelo também. Achei bom o material da case, eu achei que os fones ficam bem protegidos dentro da case. Olha os detalhes dos fones, eu achei bastante bonito o design dos fones, achei bom o material dos fones deste modelo, ele também conta com touch. E sobre a qualidade de som, eu achei que ele tem um som alto, bons agudos e bons graves. Eu achei que este fone tem um som bastante equilibrado. No volume máximo, eu achei que o som não fica distorcido. Achei boa a qualidade de som deste modelo. Eu achei a qualidade de som deste fone melhor em comparação com o fone Edifier X2, em comparação com o fone Halo X1 Neo. E sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 6 horas de música contínua, depende do volume. A case tem 310 mAh de bateria. E ele conta com Bluetooth 5.2. Eu também achei muito bom o tempo de delay deste fone. Se você quiser saber mais detalhes, veja também o review completo deste modelo. E se você quiser comprar este fone, eu vou deixar o link da loja oficial Halo no AliExpress na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 153. Este é o fone Halo X1 Neo. Olha os detalhes da case deste fone. Eu achei bonito o design da case deste modelo. Também achei bom o material da case e também o material dos fones. Olha os detalhes dos fones deste modelo. Ele conta com touch, funciona muito bem. Sobre a qualidade de som, eu achei que ele tem um som alto, bons agudos, mas eu achei que ele não conta com muitos graves. Sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 5 horas de música contínua, depende do volume. E a case tem 310 mAh de bateria. Já sobre o Bluetooth, ele conta com Bluetooth 5.3. Eu achei muito boa a qualidade do Bluetooth deste modelo. Conectou bastante rápido no smartphone. Achei muito boa a qualidade do Bluetooth deste fone. E eu também achei muito bom o tempo de delay deste modelo com o modo game ativado. Se você quiser saber mais detalhes, veja também o review completo deste fone. E ele também conta com IPX4 resistente à água. Olha os detalhes deste modelo. Eu achei bastante bonito o design da case deste fone. E se você quiser comprar este fone, eu vou deixar o link da loja oficial Halo no AliExpress na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 142.
Eu também vou deixar este link da Amazon na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando de R$ 149 a R$ 155, dependendo do modelo que você escolher. E no momento que eu estou gravando esse vídeo, tem o cupom de desconto de R$ 40. Este é o fone QCY-T20. Eu achei muito bom o material da case e também o material dos fones. Eu achei que o fone fica bem protegido dentro da case. Também achei bastante bonito o design dos fones. Sobre a qualidade de som, eu achei que ele tem um som alto, bons agudos e bons graves. Na minha opinião, este é o melhor fone Bluetooth da marca, sem borrachinha, em qualidade de som que eu já testei. Você também consegue editar os efeitos de som no aplicativo. Ele é compatível com o aplicativo QCY. E sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 5 horas e meia de música contínua, depende do volume. E a case tem 250 mAh de bateria. Eu achei boa a duração da bateria dos fones, mas eu achei que ele não conta com muita bateria na case. E outro grande destaque deste fone, na minha opinião, é o Bluetooth. Ele conta com Bluetooth 5.3, conectou bastante rápido no smartphone. Achei muito boa a qualidade do Bluetooth deste fone. E se você quiser comprar este fone, eu vou deixar este link na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 140. Eu também vou deixar este link da Amazon na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 154. E no momento que estou gravando esse vídeo, também tem o cupom de desconto de 20%. E este, se não for o melhor, é um dos melhores fones Bluetooth sem borrachinha que eu já testei. O fone Soundpeats Air 3. Primeiro fone Bluetooth da marca que eu testei e achei muito bom. Eu achei bom o material da case e também o material dos fones. Também achei que os fones ficam bem protegidos dentro da case. Eu achei bastante bonito o design dos fones. Ele também conta com touch, funciona muito bem. Este fone também conta com sensor, assim que você tira do ouvido, pausa a música. Achei bem legal essa função deste modelo. E sobre a qualidade de som, eu achei que ele tem um som alto, bons agudos e bons graves. Na minha opinião, e se não for o melhor, este é um dos melhores fones Bluetooth sem borrachinha em qualidade de som que eu já testei. Eu achei a qualidade de som deste fone melhor em comparação com os outros fones que eu falei para vocês neste vídeo. E sobre a bateria, você consegue escutar aproximadamente 5 horas de música contínua, depende do volume. A case tem 220 mAh de bateria. Eu achei boa a duração da bateria dos fones, mas eu achei que ele não conta com muita bateria na case. E ele também conta com Bluetooth 5.2. Eu também achei muito bom o tempo de delay deste fone, um dos melhores que eu já testei. Se você quiser saber mais detalhes, veja também o review completo deste modelo. E se você quiser comprar este fone, eu vou deixar o link da loja oficial Soundpeats no AliExpress na descrição do vídeo. Você pode escolher entre essas opções. O fone está custando aproximadamente R$ 228. E na sua opinião, qual desses fones é o melhor custo-benefício? Deixe a sua opinião nos comentários. Se você quiser comprar qualquer um desses modelos, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Se você tem alguma dica, alguma sugestão de vídeo, é só deixar nos comentários. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.